Promotor, da última vez que o senhor esteve aqui conosco, falamos sobre planos de saúde. Como está essa relação operadoras de planos de saúde e consumidor? Ainda tem muitas reclamações? Quais são as maiores reclamações? Me coloque um pouquinho dessa situação. Camila, o que a gente pode dizer é o seguinte: primeiro que melhorou. Melhorou Que bom. sensivelmente daquele momento que nós estivemos aqui até agora. Eu posso dizer que 70% da situação melhorou. Os planos reajustaram os valores das consultas dos médicos, também dos procedimentos laboratoriais e hospitalares, e evidentemente que isso arrefeceu aquela luta que havia, com justa razão, por parte da classe médica, por parte dos hospitais, enfim. Então, acho que isso foi resultado de uma ação, não só da ação que o Ministério Público empreendeu em relação aos planos. São duas ações que tramitam, uma específica em relação ao plano da Unimed e outra em relação a outros planos, como Bradesco Saúde, Sul-América e alguns outros planos que eu não recordo aqui, que são também partes numa ação movida pelo Ministério Público. Então, ainda existem hoje algumas reclamações, existem. Por exemplo, não obediência a prazos de carência, não cobertura de alguns procedimentos. Mas às vezes, e aqui a gente tem que ser também sincero em relação ao consumidor. Consumidor, se você adquirir um plano e que ele não cobre determinados tipos de procedimentos, não adianta buscar realmente órgãos de defesa do consumidor. Porque nós não temos como fazer cumprir um contrato que não alcança aquele procedimento que você está querendo. Promotor, com relação aos serviços básicos, energia elétrica, água, telefone, muitas reclamações e quais os avanços nessas áreas? Esses, digamos, a gente pode dizer que são os campeões de reclamações, né? Especialmente a parte de telefonia e muito de energia elétrica na minha promotoria específica. Temos, a situação do transporte coletivo, que ainda também, pode-se dizer, é um cancro em nível, mas é uma luta histórica também do Ministério Público em relação ao transporte coletivo. Isso não é de agora, isso já vem de muitos anos, os colegas lutando nessa área. Também se teve algum avanço, a ação ela tramita, há recursos no âmbito do Tribunal de Justiça, ainda não resolvida totalmente a questão. A questão da água também, o Ministério Público já, através da Promotoria do Consumidor, acionou a Justiça, tentando encontrar soluções para os problemas que existem. Nós também temos ações no campo da energia elétrica e da telefonia, que mais afeta a nossa área. A gente procurou também nessa linha de evitar esse confronto judicial, porque a gente sabe, o judiciário é importante, fundamental no processo, mas a gente sabe também que existe uma dificuldade de tramitação das ações, elas se delongam e isso dificulta a defesa dos direitos das pessoas no âmbito judicial. Então, nós preferimos, visitamos a própria Amazonas Energia, que é a concessionária de energia, participamos de todas as audiências públicas que ocorreram no Estado, seja no âmbito de Assembleia, no âmbito de Câmara Municipal, discutindo não só a energia como a telefonia. Há uma expectativa muito forte em relação à energia, que é a questão do linhão, que virá o linhão do Tucuruí, que se anuncia, segundo essa última audiência, para final de 2012, mas ainda existem muitas reclamações setorizadas, determinados bairros. A parte de iluminação pública também tem algumas dificuldades, mas tem se conseguido resolver com a empresa apenas notificando: olha, nós temos um problema no bairro tal, na rua tal, e ele substitui as lâmpadas. Então, as pessoas podem recorrer ao Ministério Público, que é um serviço meio que rápido que se consegue alcançar. Só para mencionar, às vezes o consumidor não entende como é que não se consegue equacionar, mas o sistema de telefonia, por exemplo, que é algo muito específico, nós precisamos ter técnicos nessa área, dentro do Ministério Público, para discutir esse tipo de problema. Não é só a boa vontade de tentar solucionar. A gente sabe que há um esforço da administração superior do Ministério Público para resolver vários problemas. Tem conseguido encontrar algumas soluções. O Ministério Público tem avançado, tem melhorado, mas esse campo ainda da retaguarda, em termos técnicos, a gente precisa avançar um pouco mais. E eu não digo só isso. Daqui a pouco eu até comentava com vocês e com a produção. Nós precisamos ter uma vara especializada na defesa do consumidor. Isso aqui realmente também é o Tribunal de Justiça. Já tive a oportunidade até de falar ao presidente, doutor João Simões,
de que é um marco que se for criado isso aqui no âmbito do Estado. Nós temos 3 promotorias do consumidor. Por que não se ter uma vara especializada na defesa do consumidor nessas questões coletivas, mais amplas, para que o juiz realmente se identifique com aquela questão e possa decidir favoravelmente ou desfavorável ao consumidor, mas que nós tenhamos alguém que esteja afinado com a área. Agora, promotor Otávio, o Código de Defesa do Consumidor já está indo para o seu 13º ano de vigência, não é? Ao seu ver, consumidor e vendedor de bens ou serviços já tem maturidade para ter uma relação harmoniosa? Eu creio que sim, né? Eu posso dizer que esses 23, 22 anos de Código de Defesa do Consumidor fizeram com que houvesse uma conscientização muito maior por parte de quem compra produtos e serviços e também um melhoramento nos serviços de atendimento ao consumidor, chamados saques dos fornecedores. Houve um avanço, houve uma melhora. É evidente que essa questão da cidadania, ela tem que ser diária. As pessoas têm que exercitar os seus direitos. É uma caminhada, né? Uma caminhada. Essas reclamações, elas têm que ser constante, digamos assim, recorrer mesmo. Eu digo sempre, eu acho que aquele adágio de que, né, o brasileiro é persistente, que se usa muito no governo federal, aí, até como mote de propaganda, eu creio que é uma realidade. Eu acho que o brasileiro realmente tem que lutar por seus direitos constantemente, persistir mesmo. Não pode, gente, o telespectador, você fazer uma reclamação e dizer: não, vou fazer essa reclamação, mas sei que não vai dar em nada. Mas se não deu, reitere essa reclamação. Se não deu a segunda, vá para a terceira. Em algum momento, alguém vai ouvi-lo, alguém vai tentar encontrar uma saída para o problema que você está apresentando. Então, eu acho que é um exercício que tem que ser constante, um amadurecimento, realmente. Acho normal o cidadão nos cobrar pela nossa atuação. E se você não cobra, pode ter certeza, pouco caminha. Tem caminhado, mas eu acho que a cobrança do telespectador é fundamental para que realmente os órgãos atuem. Então tá aí a dica para você. E eu volto daqui a pouquinho com mais MPTV. Não saia daí, um minutinho só. Dezembro é mês de festa, de confraternização. É aniversário de 20 anos da CSA, Centro de Soluções Auditivas, e o presente é todo seu. 20% de desconto em nossos aparelhos auditivos. Recupere todos os sons da vida. Consulte o seu médico e faça uma avaliação auditiva. CSA, Avenida Constantino Neri, 957, Centro, Manaus. Estamos de volta com o MPTV e, como sempre, eu peço a sua ajuda para fazer este programa cada vez melhor. Lembrando que estamos com transmissão direta para todo o interior do Amazonas pelas ondas da Rádio Cultura. E no programa de hoje, eu conversei com o promotor Otávio Gomes, da Promotoria de Defesa do Consumidor, do Ministério Público Estadual. Promotor, muito obrigada pela sua presença. Desejo um Feliz Natal para o senhor, para toda a sua família. E ano que vem estaremos aqui novamente com mais temas interessantes e polêmicos para a nossa população. Eu também agradeço a oportunidade, Camila, e quero, nesse momento, também me congratular com todos os servidores, os membros do Ministério Público e também toda a população, e dizer que, para mim, foi de muita alegria ter tido a oportunidade de ter vindo 2 vezes ao MPTV e parabenizá-la pelo trabalho, também a toda a produção e a TV Cultura pela veiculação desse programa, e ao próprio Ministério Público, que teve a iniciativa de
procurar estar mais próximo da população. Acho que isso é fundamental. Muito obrigado e um feliz Natal e Ano Novo a todos nós. Obrigada, promotor. E nós vamos terminando o programa de hoje, sempre lembrando que domingo temos horário alternativo às 21h e em nome de toda a direção da TV Cultura, dos servidores, da nossa produção do MPTV, queremos desejar a você e a toda a sua família um feliz Natal. Deus abençoe a todos, muita saúde, prosperidade e paz. Estamos nos despedindo, mas você continua com o MPTV aí na sua tela com um clipe especial de Natal gravado com os colaboradores do Ministério Público, feito pra você. E não esqueça, quinta-feira que vem temos um encontro marcado aqui, 12h30. Até lá! E quero desejar a todos um feliz Natal e um Ano Novo repleto de grandes realizações. Aos meus amigos do Ministério Público, que possamos, no ano que vem, realizar ainda mais em prol da sociedade. Um grande abraço para todo mundo. Gostaria de desejar a todos os meus pares, e servidores e amigos, ajudantes do Ministério Público, estagiários, um feliz Natal e um ano novo com muita paz, saúde e prosperidade a todos nós. Quero me congratular com toda a população do estado do Amazonas, nesse momento de regozijo, de confraternização, de crença numa força maior, sobrenatural. Que todos tenham muita paz, muita felicidade, todos nós tenhamos dias venturosos, com muita saúde, muita tranquilidade, tanto na família como na sociedade. Eu quero aproveitar esta oportunidade do nascimento de Jesus e também em que o Ministério Público comemora o seu dia para desejar saúde e felicidade a seus membros, para que Deus dê muita força, que continuemos a lutar em prol da sociedade e que a sociedade amazonense continue lutando, não perca a esperança, porque Deus está ao nosso lado. O Ministério Público na Vara de Família, a que eu atuo, trabalhou com muito afinco, com muita responsabilidade. Acho que foi positivo o ano de 2011 e pretendemos em 2012 que seja melhor ainda. Os processos não param, a sociedade sempre nos solicita, mas estamos aí para exatamente corresponder à altura, de modo que esta sociedade tenha um 2012 com muita saúde, muita paz no coração. Olha, o fundamental é que a coisa não seja vista somente num momento como esse, né? Aquela ideia de confraternização, de amizade, de harmonia, de união, seja um sentimento realmente que assole os nossos corações ao longo de todo o ano, todos os dias. A gente veja que o Ministério Público, enquanto instituição pública, ela tem o dever de prestar um serviço para a sociedade. Então, que nós tenhamos essa visão de que a sociedade ela é muito sofrida, ela é muito prejudicada, muitas vezes os seus direitos são deixados de lado, que nós somos um instrumento, uma instituição que toda a comunidade confia e que o trabalho feito em união realmente vai alcançar patamares mais elevados. Feliz Natal a todos. Olha, para os servidores do Ministério Público, que é um esteio fundamental, nós não poderíamos realizar o nosso trabalho, a nossa atividade fim, sem que não tivéssemos o apoio dos nossos servidores. Como diz o Procurador-Geral, servidores e membros, na verdade, se constituem num único corpo. Então é fundamental, então espero toda a felicidade do mundo, que eles tenham um final de ano de muita paz, de muita saúde, e que o ano de 2012 seja infinitamente melhor do que o ano que eles tiveram agora. E quero dizer que neste momento de clima de Natal, de clima de festa, né, onde esse período tem significados especiais para nossas vidas, né, é o momento de a gente viver a alegria de uma criança, a gente reverenciar o amor, reverenciar o respeito, entendeu? E de desejar de coração a todos, a classe do Ministério Público e a todo cidadão amazonense, um Natal feliz e um Ano Novo próspero. Esse é o nosso desejo e assim esperamos.